Que foi, Má? Mãe, Oi. eu não é cabelo não, eu não cortei cabelo. Ah, a mãe tava conversando com você a respeito disso, né? É, Que muita gente achou que a Marina tivesse cortado o cabelo. só a força que Mas quis, faz só a tempo, força. faz tempo que você cortou a franja. O cabelão tá aí, deixa eu ver. Deixa eu ver. É que ontem você tava com o cabelinho preso, assim, ó. Isso. Tava meio bagunçadinho. É, E ele do ficou. olho. Olha o pé do pai, gente. O pai, né? Pai, vai cortar o filtro. Vai fazer o quê? Pai, se eu mostrar seu pé, eu tô sentindo pra você. O pai tá atrapalhando o vídeo com o pé dele? É, E agora? O que a gente vai fazer com o seu pai? pai, vai tá com um pouquinho. Por quê? Ah, é? Porque tá aqui, tá falando filtro. Mas vem aqui. Porque não mostrar o pé. Você já tá fazendo filtro mesmo. Ah, sei. Ô, Rô, Não mostrar o pé. quando você tá lá na cama, ela tá lá. Aí veio pra sala, agora o pai tem que sair da sala pai vai também. ficar lá fora, O pai, fofinho. tadinho, o pai vai ter que dormir lá fora, com Fofinho. fofinho, desse jeito. Passei na foto me lava. Você vai dormir aqui com o seu salado. No chão? Não, só do tapete. No Ah, tapete? no tapete? É do Ah, tapete. pelo menos é no tapete, né, Rô? Ô, Má, Que mãe? pode gravar agora? Pode não mostrar o pé. Ô, Má, Vai, fecha seu saco. Por favor. deixa eu sumir. Porque esse filtro, ó. Ai, que horror, Rogério! Ai, Opa. tadinho do... O Gente, pai tá enrolado pra você, viu? Pai, desse jeito o pessoal vai acreditar que o pai não é cheiroso. pai. Ah, o pai é cheiroso. O Rô, já tomou banho? Cri, cri, cri. Não tomou nada. Não tomou nada, mãe. Pai não to... Ô, Rogério, vai tomar banho. Que coisa feia. É, mas você gosta do meu cheiro, né? Não, eu gosto do meu estilo. E o meu, você não gosta? Eu gosto. Ah, então. Eu gosto só aqui. E não no seu sofaco. Eu nem vou falar nada pra você. Você tá brava com o pai? Não é nada não. Porque meu pai tá pino no sofaco. Ah, e é que ele tava com o braço erguido, mas não tem problema. Vamos mudar de assunto? Sim, Eu quero saber como é que foi seu dia hoje na escola. foi muito bem. O que você fez hoje na escola? Vou dividir brinquedo. Hoje você levou brinquedo? Você levou sua filha? Lá, filho. Qual filha? Maria Clara. Com a Maria Clara, é verdade. Porque hoje de brinquedo ele foi uma boneca, só uma boneca. E você compartilhou Batia, tá Manu. com a Manu, a sua amiga? É? novinha. Ô, Má, Que mãe? hoje foi dia de lancheira ou de cantina? Você levou dinheiro? E você vai meter o dinheiro, né? Pra picar no tutinho me deu, tá? Eu já gastei. Não sobrou nada? Não levou não. Você pôr lá, só pôr. Sobrou um dinheirinho? Tem que economizar então. Vou dar o dinheiro pra ele, né? Devolver o troco, depois você devolve. Tá. Ó, e vamos lá, o que você comprou na cantina hoje? Eu comprei pão de queijo, Ah, que mais? suco, outro pão de queijo, 2 pães de queijo? 2. Outro pão de queijo, Isso, 3? 3. Mariana, então você não economizou, não. E você comeu? Comi. Eu acho que você não Eu comeu. hoje comi só um. Isso tá mais tarde. É, mas você não... Almoço. Depois do almoço? Mas você não você trouxe o pão de queijo de volta. É, e aí? Eu fui lá, do lado ali, você passou, né? Eu ajudei tudo. Ô, Má, e você tomou suco do quê? De uva. É? Que cor que é o suco? Suco? É, de uva. De uva. Mas é que cor? Mas não é de uva, não. Do que era? De macaraçá. Do quê? O quê? Suco do quê que você falou? Macaraçá. Suco de macaraçá. Eu vou te ensinar. Olha pra boca da mamãe, ó. Que? Maracujá. Maracujá. Isso! Fala de novo. Maracujá. Viu? É fácil. É fácil. Ô, Má, você foi na natação hoje? Foi tipo. Hoje você fez um nado crawl? Não. Qual foi o nado hoje? Mãe, antes de semana, Ah, eu tô meio bem assim. Eu não que porque meu pai tá rocando muito. que
que você não dormiu muito essa semana? Porque dormi só um pouquinho aí. Ah. Pode espada, tudo bem, pai? Pode minha irmã. E aí, tu foi tentando, eu só me humor. Ah, E aí, você não dá calma, né, mãe? Ontem. eu o quê? Foi ontem, Natal. Natal? A do cravo. Ah, o Nado Crawl. Não foi hoje, Má. O Nado Crawl... Não foi hoje que você foi na natação? É, Ixi. sim. Foi outra semana os me levaram. Não. Aquele dia lá foi o dia da apresentação que você fez, que foi a família toda, a Carol, Ah, né? isso. Mas Tô tá, e entendendo. você foi na natação? Fui, claro que eu fui na natação. Mas você gostou? Mãe, eu fui pulo. Você pulou hoje? Pulei. Como que pula? Pulei lá do fundo. E não entrou água no nariz? Como que você fez? Achei meus pulos. E aí eu... Ó, Se segurou? segurou. Mas você não tampou o nariz, não? Que? Você não tampou o nariz? Sigo. E não entrou água? Não com água. Ah, mas não pode pular na piscina sem ter um Adulto. adulto. A tia fala isso pra você, não fala? Aham. Porque ainda você não sabe Mãe, nadar. Por Mas, quê? Eu não sei nadar. mas você vai aprender. Você tá fazendo Mãe. natação? Ó, Ah, eu cheguei primeiro da minha professora. ah. Uma corrida. Uma corrida. Corrida? Sim, eu vou. Uma cor que é bem maior. Uma touca? Cor que é maior. Que cor que é sua touca? Aquela, assim tá usando aquela. Cordona, A assim. cor. Mas a cor. aí. Você lembra a cor? Azul. Azul, isso mesmo. E eu vou usar qual a tia? Sério? Sim. Eu disse o tamanho dela. É. Eu posso usar cor. Eu depois. Ah, quando você crescer, verdade. Pode ser. E fora isso, o que mais que você fez lá na escola que você ficou feliz? Eu estudei. Estudou? Sim. Minha prova era de matemática. Sua prova era de matemática? Já teve prova? É. Matemática. Matemática? É. Você sabe contar? Eu sei. 1, 2, 3, 4, 5. Você falou que não dormiu direito. Porque meu pai loucou. Não, teu pai não ronca? Ó, pai, mostra pra todo mundo a choca. Mostra. Mas ele tá acordado. Mostra. Não, filho. Só ele tá- mostrar. O pai não ronca? Pai, faz. Não, o pai não ronca. Calma aí, mãe. Eu vou ensinar eu a roncar. Como que é que ronca? Olha só. Ele vai poder eu ver ela falar. Ah! O pai ronca assim? Não, meu pai. É mais forte que isso, não é? Como que é? Eu tenho que colocar aquele que corta o médio do nariz para ela chocar. Tem que pôr o remédio no nariz pra ele parar de roncar? É. Xiii. Ele vai usar. Ô, pai. Por favor. Meu urso. Mãe, ela. Ó, ela mostrou a língua. Ela? Meu pai. Mas ele é ela? Mostra a língua. Ai, Ó, coitado. ó. É língua, viu? Ela mostrou a língua pra você, mãe. Pra mim, não. É, mostra. Ó. Ai, que coisa feia, Rogério. Mostrar a língua. Ei, não pode mostrar. Ah, Não foi, mãe? não foi nada. Não Mãe, pode te olhar? conversar? Conversar o quê? Você. O que você quer conversar? Te confessa, você primeiro. Hoje nós não conversamos ainda, né? Não. Ô, Má, o pai, ele é engraçado? Não é não. Não é engraçado? Não é. O pai, ele é bravo? Não é pavo. Ele só me deu o celular. Hã? Meu pai só me deu o celular. Ele só dá o celular? Só, meu pai não é pavo. Né, O pai? que você gosta de pedir pro seu pai? Pai, me dá chinelo. Aí tô muito... Me dá chinelo. Dá chinelo lá, então... Sereno aí. E Eu você fica enganando o pai. Você fala, ó pai, ó o passarinho. peguei o chinelo. Muito engraçado, né, mãe? É engraçado mesmo. Má, cadê a Carol? Ela tá lá do meu. Dormindo? É. Acho que ela tá assistindo. É verdade, eu passar uma hora. O que ela tá assistindo, será? Eu acho que ela tá aí no hospital porque ela não consegue dormir. Não, ela não gosta de filme de terror. Ela gosta. Não gosta. Eu acho que ela tá assistindo série. Onde que a Carol assiste série? Ela é do pedador, hein?
Computador? Não. Aonde? Aquele que gosta do... Mas, ó, se eu vou dar chance, você pode me imitar. Eu posso te imitar? Sim. Imitar fazer o quê? Eu assisto aqui, ó. Um passarinho. Ah, é porque ontem a gente estava falando do livro lá do Alex, né? Como empoderar pessoas. Mãe, eu vou dançar, você vai dançar, e você vai dançar também. Ih, o pai já tá. Tá me imitando? Então, Ai, meu Deus, vai começar o ronco do pai. pai, Pai, você tá roncando no nosso vídeo. hoje filho. Poxa vida, viu? Pai, ó, senta aqui, você já tá falando, senta. Mãe, eu acho que ele vai fitar ele, né, pra ele para jogar. Será que vai ter que acordar ele? Tem. Eu vou descê-lo. Tadinho, acordar ele com o travesseiro? Eu acho, mãe. Ele tá... Ah, Rogério! Gente, o pai, ele encosta, ele deita no sofá e começa os roncos dele. Pai, para. Mas, pai, vamos ser o pai, Má, porque meu pai nunca. Eu acho que tá impossível fazer vídeo hoje com o pai do nosso lado. Mas deixa ele, por favor. Ele é nosso pai. Meu pai não. O meu Ah, pai. ele é seu pai? Meu não. Ele é meu Mãe, marido. Ó, você vai brilhar assim, tá bom? Vamos ver. Cabelo. Eu vou cavar, tá? Ah. Eu vou tacar. Pai, você para Mas de ó, você não tá gravando. Pai, você para de jogar, tá? Porque você não tá gravando o vídeo. Então, Mariana, se inscreva lá no meu canal, Mariana Contato Oficial. Oficial. Mas eu vou deixar assim, Tá. eu vou arrumar o seu cabelinho. Tá bom, arruma aí. Você é o penteado. Vou passar aqui, tá? Tá O bom. seu cabelo. Pode passar. Agora só perder o cabelo. É. E aí, outro lado, fio do outro lado. Depois eu vou usar maquiagem. Fio, Tá bom. depois eu vou colocar pico. Colocar o quê? Brinco? Ai, tá puxando. Não tô puxando nada. Não. Tudo com a maquiagem. Lado alto, lado ladinho. Também vai passar isso aqui, ó, pra secar a pele. O que é Tá. isso que você tá passando pra secar a pele? Tô passando, tá aqui, o blush rosa. Rosa, Rosa. essa maquiadora. Ai, maquiadora, vai devagar, né? Tá, tô voltando devagar, tá? Você é muito, Se ela me tô botando, você é muito delicada. porque eu amo te maquiar. Eu sei. Ixi, já vai começar o pai a roncar de novo. O que ele faz com o pai? Pai, para. Tá impossível, filho. Tá, verdade. Pai, para, por favor, meu osso. Mãe, você não pode parecer. Por que eu não posso aparecer? Tem que colocar... Ah, mas peraí, eu quero saber. Opa. Por que a mãe não pode aparecer no Vai vídeo? lá pegar o batom. Não, não vai não. É só... Ixi. Vai dar roncando de novo. Mãe, deixa ele ficar. Deixa nada. Isso. Dói o ouvido. Não dói, não. O meu dói. Faz pico. Até eu tô borrando o batom. Tô borrando. Por que eu não posso aparecer no seu vídeo? Como, mãe? Por que eu não posso Você pode aparecer? aparecer assim. Qual que eu não posso aparecer? Deu de lá o excesso. Excesso? Por que a mãe não pode aparecer no vídeo? Agora eu fiquei Como? curiosa. Agora eu vou me dar aos lugares. Eu quero saber por que eu não posso aparecer. Mãe, Hum. sua mãe